Boa tarde a todos. Estamos iniciando mais um programa Momento Coaching, todas as terças-feiras pela UP TV. Quero deixar o meu agradecimento à Liliana Gonçalves, a diretora da nossa emissora, e para todos que queiram participar, acessem o portal www.uptv.com.br. Bom, hoje vou apresentar a nossa convidada, a Nelma da Silva Sá, vice-presidente da Faculdade Unipaz, sócio-diretora da Aliti Educacional Empresarial, tem formação em administração, atuou por muito tempo no mercado corporativo, na área de RH e outras áreas, e há 5 anos bateu asa para um voo solo. Bem-vinda, Nelma, obrigado por aceitar o nosso convite. Diga alguma coisa aos nossos, as pessoas que nos assistem. Obrigada, Rogério, por mais esse encontro, por mais esse convite. Eu espero que o nosso encontro de hoje, junto com os nossos telespectadores, seja de bom proveito e que eles possam tirar o aprendizado que precisam desse nosso encontro. Eu não tenho dúvida disso, só que eu vou segurar um pouquinho para falar para eles qual é o tema do nosso programa de hoje. Queria que você contasse um pouco da tua experiência, porque a Nelma, ela tem uma experiência no mercado corporativo, ela é coach, ela é um monte de coisa, mas só que ela atua numa linha um pouco diferente. Então eu queria que você contasse um pouquinho disso daí. Essa transição que você fez, Sim. para depois a gente entrar naquele tema que é delicioso, que você vai contar para essas pessoas que nos assistem tudo isso daí que você está trazendo de novo para nós. Conta para mim, mercado corporativo, como é que você foi parar nisso daí? Formação. Acho que a vida vai levando a gente para alguns caminhos, né? A vida deixa me levar. A vida leva eu. Não necessariamente, mas também eu penso que algumas coisas que você precisa passar, você vai passar, Ok. né? E se você está aberto para a vida, ok, experimenta e agradece pelo que você experimentou e continua e faça suas escolhas. Eu penso que o tempo todo é a gente fazendo escolhas. Certo. Eu comecei muito jovem no mundo empresarial, né? No mundo corporativo, e fui crescendo nesse mercado, né? E assim, para mim, na minha trajetória, eu nunca vi muitos desafios. Eu nunca enxerguei problemas, na verdade. Acho que talvez eu sou uma pessoa competitiva comigo mesma, então todos os problemas que as pessoas chamavam de problemas, para mim era desafio. Então era um prazer vencer os É desafios. legal, né, você trabalhar com pessoas assim. Ok. Então isso para mim facilitou esse caminho, né? E uma coisa que eu descubro logo muito cedo, e eu descubro mesmo logo muito cedo, é que eu gostava muito de trabalhar com gente. Eu gosto. E como nas empresas, tudo que você faz é trabalhar com pessoas, então estava tudo bem. Assim, para mim foi um lugar onde a gente viveu de tudo, onde a gente vive de tudo, E o que né? você fazia no mercado corporativo quando você atuou? Que área você trabalhava? Que cargo você ocupava? Área financeira, né? Oh, Administrativa trabalhava com o financeira. dinheiro dos outros? Ai, com o dinheiro dos O outros, que você fazia no exatamente. financeiro? Toda a área administrativa financeira de uma empresa. Então, os setores que estavam sob minha gestão, finanças propriamente dito, né? Contas a pagar, contas a receber, tesouraria, contabilidade, controladoria, logística, desenvolvimento de pessoas, de equipes e TI. Então, uma área bem, bem racional, bem pé no chão, bem de processos mesmo. Você era mulher ruim, você era mulher da caneta, do dinheiro. Mais ou Tô te menos. falando porque eu tive uma experiência de trabalhar 2 anos como controller Sim. financeiro. Gente, é muito difícil você controlar o dinheiro dos outros, né?
Então, eu acho mais fácil controlar o dinheiro dos outros do que o próprio. É verdade, eu acho que quem trabalha Bom, com o dinheiro verdade, dos é outros, verdade. a gente tem um senso de responsabilidade tão grande, porque aquilo não é teu, né? E você precisa dar o retorno dos centavos onde você investiu, Com certeza. Que você não tem essa preocupação com o teu, né? Então... Mas eu digo assim, com relação às necessidades que existiam, eram muito grandes em relação à disponibilidade de recursos que tinha, você entendeu? É desafiante. É uma é desafiante. Área, é uma área desafiante, né? É uma área que a gente precisa de um grau, assim, de um pé no chão. E, né? E é um aprendizado incrível, né? Incrível, incrível. Porque a gente vai viver ali, se o mercado está bom, a empresa está bem, né? Se o mercado tem um problema, a empresa vai junto, né? Uhum. Então, assim, a gente, é o primeiro lugar que sente. A gente sente a flutuação, a gente sabe tudo. Do que está acontecendo. É, espinha dorsal, realmente. Espinha né? dorsal. Bom, legal. E aí você trabalhou por um tempo como financeiro? Por muito tempo, 22 anos. 22 anos? Sim. Pô, tempo pra caramba. Eu comecei muito jovem. Né? Estressou muito ou não chegou a estressar? Teve anos que estressei muito, muito. Ao ponto de praticamente ficar doente. Eu fiquei. Então, assim, é realmente, essa área é uma área realmente... É uma pressão muito grande, é, né? Ela pressiona muito. Né? E a gente precisa dar, e é a área que ela dá sustentação, né? Imagina se a área financeira sai a todo momento dizendo para a empresa toda que ela não está bem financeiramente. Imagina o que acontece com a motivação dos empregados dessa empresa, né? Sabendo que a qualquer momento eles correm o risco de não receber, por exemplo... um salário. É um momento difícil, né? Que a gente vive fechado nesse ambiente, né? Uhum. E não pode deixar vazar. É. Dependendo da situação, o ideal é que não vaze. Por mais que a gente fale em transparência, é claro, né? Hoje a gente tem feito gestão muito com esse olhar da transparência, do vamos todo mundo junto. Mas qual é o nível de consciência desses empregados e dessa empresa e desse geral? É para isso que a gente precisa olhar. Eu preciso ter muita consciência e muito conhecimento da minha realidade para eu saber o que é que eu posso e o que é que eu devo e o que é que eu não devo. Porque as pessoas, na minha experiência, eu peguei uma fase de muitos cortes. Sim. E a gente administrava, assim, quando a gente estava fechado, discutindo planos, alternativas, né? É uma das coisas que eu sempre coloquei, muitas pessoas não têm estrutura emocional. Exatamente. E elas entram em pânico. Uhum. Estrutura, então, assim, quem não tem estrutura emocional não é uma área para dar conta. Não vai dar conta dessa área. Não, não vai. E é uma área, assim, também, como todas as outras, não acho que é só dela, mas ela tem mais isso, mais forte, né? Que hora que você tem que tomar decisão e ponto. Não se discute. Não se discute. É, eu preciso olhar a minha realidade, que possibilidades eu tenho para sair dessa situação? Não tenho. A única possibilidade é essa. Toma-se a decisão e faça, porque não tem o que fazer. É fria. É fria. É fria. Você aprende a ser frio. E assim, não sei se a gente aprende, é um treino diário, né? E assim, eu acho que isso, assim, ok, aqui eu vou ser fria, porque eu preciso ser fria, eu escolhi essa área, e se eu não quero mais, eu preciso ir embora. Sim. Porque a área é uma característica dela, ela exige esse comportamento, esse né? perfil de Esse perfil, exatamente. Então, essa é uma questão, né, para a gente sempre olhar qual é a necessidade e as características das áreas. Né? Porque a gente já começa a olhar, eu tenho perfil para atuar numa área que demanda isso, eu vou querer mudar a área. É verdade. Bom, e aí você trabalhou 20 e... Dois anos. 22 anos. Bom, e aí? O que aconteceu nessa cabeça? E aí? E aí que assim, a gente vai passando por umas fases da vida que aquilo... Você já passou... Eu nunca tive grandes sonhos de ser presidente de empresa. Aquilo não era o meu sonho, né? Então, eu cheguei num momento que eu falei assim, eu quero ir para o mundo. Já, para mim, já era algo que me sufocava ficar dentro de uma única empresa.
Então, eu tinha essa coisa comigo, eu quero estar no mundo, né? Eu quero poder experimentar mais coisas, né? Eu quero trabalhar 3 dias por semana se eu tiver que ficar numa empresa, nem que eu trabalhe 14 horas por dia, mas eu quero 2 dias para eu dar aula, por exemplo. Mudou o modelo. Para mim muda assim, tem uma fase da nossa vida que a gente retoma aquilo que a gente gosta de fazer, que está muito alinhado com esse teu sentido, com essa tua missão de vida. Então, por exemplo, uma coisa que eu sempre soube, eu nasci educadora. Eu não tenho Ah, é? dúvidas disso. Os meus primeiros alunos eu tinha 5 anos de idade. Eu já tinha alunos aos Mas cinco você anos de tinha idade. essa clareza quando Não. você estava na área financeira, Não. cuidando de investimento, É, de então, é despesa? que assim, a minha experiência dentro da área financeira, ela sempre teve um ladinho que eu cuidava da educação empresarial Tá. das pessoas. Então, por exemplo, isso era algo para mim assim que era como se equilibrasse. Então, eu estava sempre montando treinamento, sempre, sempre. Tinha treinamento de tudo quanto é natureza. Quer dizer, na verdade você praticava alguma coisa Exatamente. nesse sentido. Então, assim, pensa, curso de contas a pagar, todo mundo fazendo curso de contas a pagar. Curso de contas a receber. E eu, a professora, claro. Entendi. Né? Curso de contabilidade básica, todo mundo. Então, tudo que era possível transformar num curso dentro da empresa, eu transformava. Então, assim, vamos fazer curso de relacionamento interpessoal. Essa parte. Todo mundo passava pela formação de relacionamento interpessoal. Essa parte educacional sempre teve com você. Sim. Isso foi o que me sustentou 22 anos, porque todo o tempo que eu achava que eu tinha vago, e não era nem vago, porque quantas vezes eu fui aos sábados à noite na empresa para fazer isso com o pessoal que trabalhava à noite, porque a gente entrava na sala de aula para falar de empregabilidade, para dar um curso de contas a pagar, para falar de processos, né? Então, o tempo todo eu fui fazendo esse link com uma área e aí começa, né? A gente vai buscar formações para isso, né? Sim. Eu fiz na Getúlio Vargas Dinâmica Organizacional com a Cecília Bergamini e depois fiz ambientes de trabalho numa outra área, né? Onde a gente falava dessa gestão do conhecimento, como uma empresa pode se tornar uma empresa que utiliza essa matéria-prima que tem ali todos os dias, né? Pressão, prazos, né? Gente com família, gente doente, turnover, absenteísmo. Como a gente transforma tudo isso que é comum desse mundo? Relações, né? A gente está ali 8 horas por dia, 10 horas por dia, todos os dias. Como a gente transforma tudo isso que é uma matéria-prima Sim. riquíssima em conhecimento para aquelas pessoas que estão ali, né? Então, eu sou da fase que pegou exatamente a mudança de processos manuais para processos informatizados em sistemas de ERPs, por exemplo. Tá. Sistema de gestão integrada. Então, eu fiz exatamente essa transição. Eu saio dos sistemas manuais e entro nas empresas, né? Então, eu começo a trabalhar em 1984. Eu lembro que eu ainda fui uma das sortudas. Em 1985, eu já tinha o meu computador, né? Que eram Opa. pouquíssimas as pessoas dentro da organização, porque eram todos terminais de grande porte, né? Mas eu já ganhei o meu primeiro computador de pequeno porte, né? De microinformática. Em 1989, chega o Código de Barras no Brasil. Tá. Eu trabalho na primeira equipe que implanta primeira frente de loja de supermercados no Brasil, numa empresa brasileira. Com código de barra. Código de barras, né? Que loucura! Microinformática na frente da loja, que fazia interface com o grande porte. Com mainframe. Então, o sistema a gente tinha que converter. Eu estou bem nessa equipe que implanta e que faz a conversão, né, para o grande porte. E a partir daí, a microinformática começa a se Desenvolveram. desenvolver, né? Então, em 1993, eu já começo a trabalhar
fazendo implantação de sistemas de ERP integrados já, né? Então, aquilo que era, até então, que era modular, o módulo de RH, o módulo de contas a pagar, que eles não se conversavam, a gente já em 1993 começa a fazer as implementações de integrar esses módulos, né? E pego, então, uma fase muito rica. Que é o quê? Então, aquelas pessoas que eu contratava antes, que precisavam entender do como fazer uma cópia de cheque na máquina de escrever ou uma nota fiscal, começa agora a trabalhar num sistema integrado e ele começa a fazer a nota fiscal no computador, que está gerando informações para todas as demais áreas da empresa. E que eu percebo, então, ali que agora a gente está formando robozinhos que sabem preencher telas. Legal. Então, como é? E aí começa, né? E aí começa, porque foi bem nessa fase que eu fui para a GV, né? E aí a gente começa a olhar, então, qual é o futuro desse novo profissional que está chegando? Mudou, eles, né, serão especialistas de preencher telinhas? Então, a gente começa a olhar, então, como é que a gente cria modelos de gestão onde a pessoa não chega aqui e aprenda só a preencher telinhas? Porque a gente preparou o sistema para ensinar eles a preencherem telinhas. É, né? É. E aí eu tenho a telinha do SAP, a telinha de todos os outros, do Microsiga, né? Microsiga não é mais, TOTS, né, agora. TOTS. Então, a telinha do sistema de não sei de quem, a telinha do sistema não sei de quem. Então, agora eu tenho um monte de especialistas em preencher telinhas. A gente começa a olhar em 1994, 1995, qual é o futuro desse profissional, né? Como é que eles chegam, né? E aí a gente começa, então, nesse ambiente de empresa, então a gente não quer pessoas que preenchem telinha porque ela para de pensar. E quando ela para de pensar, eu perco qualidade e o potencial da minha equipe, né? Então aí a gente começa a inventar treinamento para tudo. Legal. Né? E aí, quando que você... O que despertou você largar todo esse teu conhecimento, toda essa experiência que você tinha para voar, fazer um voo solo num mundo que era um pouco novo, né? Bem novo, ainda é novo. É desafio. Super. Você sempre gostou de desafio? Eu sempre gostei de desafios. Isso é característica de algumas pessoas, eu também adoro. Eu também sou um cara de desafios. Eu gosto de desafios, eu gosto de pensar o novo. Porque, assim, também é um chamado interno de... Não, eu quero ir para o mundo ver um novo. É um chamado... Assim, se você não está conectado com você, se você não tem a coragem de correr esse risco, você vai ficar eternamente reclamando de algo que você já não tem mais desafios para você. Eu cheguei num ponto que eu já não tinha mais desafios. Que todas as perguntas eu já não precisava mais parar para pensar, para responder. Isso te desmotivou, né? Isso. Então, isso é uma característica, né? Toda vez que eu chego no lugar que eu já não tenho mais desafios, eu preciso inventar um novo. Então, isso é um chamado, assim. Um chamado interno. Eu quero ir para o mundo trabalhar com educação. E aí? Então, conta rapidinho um pouquinho dessa tua experiência. Como foi essa transição? Para depois a gente entrar no, no assunto que é o tema do nosso programa. Eu começo, então, a olhar em 2003, 2004, aproximadamente, eu começo a olhar para uma outra forma de trabalhar desenvolvimento de pessoas. Então, mais esse modelo racional, né? Esse modelo que a gente vê, então, dizendo que as pessoas são treinadas, né? E sim a pensar no modelo de que a pessoa... que ela tem uma opção que é alienável, individual e alienável, que é só ela que pode decidir. Eu quero fazer a mudança. Então, eu começo a trabalhar, eu começo a pensar em modelos onde eu recebo pessoas que querem fazer uma mudança por uma opção, né? Eu começo, então, a buscar alternativas educacionais ou alternativas onde eu veja a pessoa nessa ação que não fosse no trabalho. Você está falando de coaching ou não? Eu estou falando ainda de uma base que eu precisava ter, que vem antes do coaching. Então, eu estou falando de um lugar, assim, eu sabia fazer isso muito bem, eu vendo as pessoas trabalharem num ambiente de trabalho. Mas como é que eu crio desafios e como é que eu vejo
as características e os comportamentos padrões das pessoas. Nós temos comportamentos padronizados, né? Sim. Nós temos uma dinâmica, né, que a gente cria. Como é que eu vejo essa dinâmica na minha sala de coaching, por exemplo? Como é que eu ajudo, como é que eu contribuo para que o meu coaching, para que esses aprendizes de um processo, de um curso de liderança, por exemplo, se percebam na sua dinâmica, numa ação, dentro de uma ação que é real, que é verdadeira, mas que eu não preciso ir para um ambiente de trabalho para ver a dinâmica dele no dia a dia. Entendi. Então, em resumo, você está falando assim... De técnicas. Eu trago ele para um ambiente que não é o ambiente corporativo. Exatamente. E vou desenvolver a habilidade que ele precisa aqui. Isso, que ele precisa aqui. É isso que você vai falar hoje para a gente? É, mais ou menos. Que legal. E aí você começou a navegar por isso. Sim, aí eu tenho navegado por esse caminho, tenho descoberto... Para mim, assim, o que eu usei o tempo todo como principal modelo fui eu, que eu também não tenho um comportamento assim tão arrumadinho, tão certinho, né? Tão dentro da caixinha. Então, eu falei assim, a melhor pessoa para eu trabalhar era comigo mesma. Entendi. Né? Então, eu busco ferramentas, eu busco coisas onde eu passo pelos processos, onde eu questiono muito, né, essa minha forma de ver o mundo, essa minha forma de comportar, a minha forma de me comportar no mundo, frente às pressões ou frente às demandas que o universo te manda, né? Então eu começo a olhar para mim, então eu começo um caminho bem individual antes. Isso tem alguma coisa a ver com esse estudo holístico, alguma coisa assim ou não? Sim. Holístico significa, vem da palavra holos, né, de inteiro, né, e se a gente traz para uma linguagem mais empresarial, a gente fala, então, em sistêmico. Entendi. Né? Então, assim, é uma visão sistêmica, é uma visão de todo. O nosso modelo educacional tradicional, ele trouxe para a gente um modo fragmentado de ver o mundo, ou dentro de comportamento, de dentro de compartimentos, assim, bem dentro das caixinhas, né? O médico do estômago, por exemplo, só olha o estômago. Só olha o estômago. Fica um especialista disso. A pessoa de finanças fica uma especialista em finanças e acha que não tem que se preocupar em saber como funciona, por exemplo, o comercial. E é super importante você saber o tudo. Então, essa era uma coisa que vinha já comigo dentro da empresa. Eu sempre tinha esse olhar amplo, né? Então, eu começo a descobrir que não foi algo que eu descobri em 2004, mas não era algo muito comum, né? Que, sim, nós temos um modelo que as pessoas veem bem dentro dessas caixinhas. Isso é um modelo que se reproduz dessa nossa forma de educação tradicional. Então, eu começo a olhar para esse inteiro, né? Esse sistêmico. Legal. Quem é que está no centro disso, né? E aí eu começo a trabalhar como ser humano no centro de qualquer possibilidade de transformação. Que bom. Bom, vamos começar a conversar sobre o tema do programa ou você quer falar mais alguma coisa? Não, podemos. O tema do programa de hoje é liderança. Sim. E eu vou fazer um desafio para você. Muita gente acha que liderança, conceitualmente, está ligado a um cargo. Sim. E eu sei que você, por toda essa tua história, você fala, não é bem isso. Então, conta essa história para as pessoas que estão nos vendo no programa. Então, na minha percepção e na forma como eu trabalho, e não é só minha, hoje a gente tem muitas pessoas trabalhando com esse modelo, muitas mesmo, né? É que a liderança é um caminho, é uma arte, é uma forma de ser. Então, é uma habilidade que eu desenvolvo e que eu posso melhorar a cada dia, né? Então, liderança é a capacidade que nós temos de mobilizar, de inspirar, de organizar pessoas para alcançar um determinado resultado, né? Então, assim, isso não está relacionado ao meu cargo, né? Então, hierarquicamente, eu posso ocupar cargos de gerente, cargos de coordenador, cargos de supervisor, cargos de diretor e não necessariamente colocar a habilidade da liderança em exercício,
né? Até porque para eu liderar os outros, primeiro eu preciso olhar para a liderança em mim. Então, o processo de liderança, ele começa em você, né? Então, esse processo é como é que eu lidero a mim mesmo. Então, enquanto eu não olho as características, como é a minha relação comigo mesmo, da minha liderança, como é que eu lidero outros? Então, eu posso ser um excelente gerente, um péssimo líder, né? Hoje, a gente já tem, num determinado momento da história, se a gente for olhar até uns 10, 15 anos atrás, ser só um gerente era o que a empresa precisava. Sim. Hoje, não mais. Não. Então, qual é a grande sacada, né? É que é muito mais fácil exercitar a minha liderança estando num cargo. É, porque é a caixinha formatada, né? Então, assim, é muito mais fácil, eu tenho muito mais possibilidades de colocar o exercício da minha liderança quando eu tenho um cargo. Então você tá. Vamos lá, vamos desafiar a Nelma agora. Quando você fala que não é um cargo, então a gente vai dar um passo para trás e a pergunta que eu te faço é a seguinte: a primeira coisa que eu tenho que liderar sou a mim mesmo. Sim. Você está falando de autoconhecimento. Sim, fundamental. Primeira coisa para o líder. Primeira coisa para desenvolver habilidades de liderança. Na minha concepção de liderança é olhar para mim mesmo. Assim, e agora eu falo desse lugar que eu venho ocupando há anos, né? Que eu ocupei há anos, é que foi gestão de pessoas. A grande dificuldade no meu exercício de gerir pessoas, sempre foi o meu modo de ser em conflito com o outro modo de ser da minha equipe, de cada uma das minhas pessoas. Então, na verdade, qual é o grande conflito? É o como você trata essas pessoas. É o Sim. teu modo de ser, é o como você percebe o mundo e como a gente é do jeito que é. E a gente só conhece o jeito que é, o seu jeito, que é o que você reconhece. Você não tem como conhecer o jeito do outro, porque você não sabe que funcionamento é aquele. Você parte do princípio que todas as pessoas são iguais a você. E não é verdade. Não. Essa é a grande questão, né? De achar que todo mundo é igual a você. Então, se você trabalha num gasto total 12 horas por dia, você acha que todo mundo trabalha num gasto total 12 horas por dia. Então, se você lida bem com situações de pressão, que isso não é um incômodo para você, O outro não. você acha que todo mundo lida bem com situações de pressão, que isso não é um incômodo para ele. Né? Então, assim, essas nossas características, elas sempre conflitam com as características do outro. Então, por isso, primeira coisa, autoconhecimento. Que você vai desenvolver habilidades para trabalhar com as diferenças. Exato. Com Muito você mais. e com os Então, outros. assim, uma coisa que eu preciso olhar, assim, de cara, quais são os meus valores? Dentro desse processo de autoconhecimento, significa você reconhecer os seus valores. Por exemplo, uma coisa que eu sempre considero que é fundamental para um líder, não se corromper, Sem dúvida. né? Por nenhuma causa eu faria tal coisa. Tem uma cena no filme do Gandhi que eu gosto muito, né? Onde ele é um grande exemplo de liderança, claro, um modelo de Um liderança, modelo. mas ele é independente dos modelos de liderança. A gente está falando de características do líder. Ele, para mim, traz numa cena do filme onde ele fala, onde bem no começo do filme, onde eles estão na África, né? E as mulheres dos negros estão sendo e dos indianos estão sendo. As casas estão sendo invadidas e as mulheres violentadas e tal. E Sim. uma pessoa levanta e fala: por essa causa eu mataria, né? E aí ele responde: eu admiro a sua coragem porque eu não mataria por nenhuma causa. Então, assim, qual que é teu valor? Eu não mataria por nenhuma causa. Isso é muito forte. Isso é muito forte. O que que não me corrompe? Então, assim, eu preciso olhar para mim e dizer assim: por nada. Eu não me vendo por isso. Eu não mato por isso. Eu não vou enganar pessoas por isso. Então, assim, quais são os teus valores que te conduzem, sabe? Isso, na liderança, isso é muito forte. Porque imagina você, a cada hora que acontece alguma coisa, você é de um jeito.
Atrapalha, né? Não, quem Fica confia na confuso. tua liderança? Não existe processo de confiança. Na liderança precisa cria-se vínculos de confiança, Sim. né? Por que que eu compraria uma causa tua? Me diz. E aí tá a grande habilidade do líder, né? Em ser um cara que promove a ida das pessoas através de uma coisa comum para desenvolver algum Exatamente, trabalho. objetivo comum, né? É, como você inspira, como você mobiliza, como você organiza, né? Porque nós temos um objetivo comum. Como que eu trago todo mundo junto para viabilizar esse objetivo comum? Olha, esse assunto está ficando cada vez melhor. Para isso, eu vou pedir um intervalozinho e a gente continua já já, pode ser? Ok. Então, vamos entrar com o nosso comercial? No Brasil de hoje, as mulheres comandam negócios, conquistam a casa própria, denunciam a violência que sofrem em casa e inspiram um novo futuro. No Brasil de hoje, as mulheres conquistam seu espaço e participam da construção de um Brasil mais forte. Acesse o site, conheça os direitos da mulher e os serviços disponíveis. Governo Federal. Laura transforma talento em emoção. Assim como ela, milhões de brasileiros ajudam a transformar o Brasil. Para quem trabalha por conta própria, existe o MEI, Microempreendedor Individual. Formalizado, você passa a ter nota fiscal, acesso a crédito, além de auxílio-doença, salário maternidade e aposentadoria. Eu me transformei. MEI, o governo federal transforma as pessoas que transformam o Brasil. Falando sobre liderança com a Nelma e estamos falando sobre os valores de um líder, que é o autoconhecimento, que tudo isso vai facilitar a carreira dessa pessoa e das pessoas com quem ele trabalha. É isso aí? Isso mesmo. Diz para mim, que estilos de liderança você identifica hoje no mundo que você atua, no nosso mundo? Então, eu trabalho com um modelo de desenvolvimento de liderança, onde a gente tem quatro estilos de liderança. Então, assim, primeiro, para eu decidir criar programas de desenvolvimento de lideranças, em algum momento eu tinha muita clareza e não tinha tanta certeza, mas eu tinha uma intuição que me dizia que todos nós nascemos líderes. Todos nós nascemos com potenciais de liderança. Isso é uma crença sua? Hoje não mais uma crença. Isso era uma intuição. Por mais que todas as formações que eu fazia para me preparar, etc., sempre tinha uma ou outra, que nunca foi tão profundo nisso, mas que deixava algumas coisas assim meio no ar, né? Mas algumas bem taxativas, onde dizia assim: não, quem nasce líder, nasceu líder, quem não nasceu não vai liderar nunca. A primeira coisa, assim, na liderança, então, para mim, todos nós nascíamos com esses potenciais de liderança e é com esse norte que eu crio programas de desenvolvimento de liderança, que todos nós nascemos com potenciais de liderança. Bom, aonde eu vivi, a minha história, o que eu fiz, em que família, em que contexto, etc., vai fazer com que eu desenvolva isso desde a minha menor idade ou não. Você Então, está eu dizendo posso. que na família já começa a vir Sim, toda a minha história, todo o meu formação. contexto de formação, toda a nossa personalidade, ela é formada aqui nesse mundo até os 21 anos, né? Sim. Com grande intensidade no primeiro setênio, né? Então, assim, mas todo esse caminho de formação, de construção da nossa personalidade, ele vai. Toda a história, o contexto com que eu, onde eu vivi,
ele influencia no meu potencial. E ele gera comportamentos aceitáveis de acordo com aquela minha percepção na menor idade, fez, eu preciso disso para dar conta do mundo, por exemplo. Para dar conta dessa realidade, eu preciso desenvolver isso. E essa percepção vem conosco, e a gente vai desenvolver o que precisa. Nessas horas, às vezes, a gente deixa escondidos os nossos potenciais de liderança. Entendi. É? E aí a gente não desenvolve, eles só não estão em ação. Porque, na verdade, a vida pode te levar para um caminho onde você não acordou para desenvolver isso. Isso, ou não foi preciso, ou eu precisava desenvolver outra coisa, ou, enfim, N possibilidades, né? Entendi. É, mas os meus potenciais, e ainda não ficaram tão escondidos, porque quando a gente começa num programa de desenvolvimento de lideranças, questionar essa história, né? Até um determinado momento eu questiono a história, para saber se ele não desenvolveu mesmo, em nenhum momento, lideranças de alguma coisa, você percebe que ele desenvolveu sim. Ele deu conta de arrumar um emprego, ele deu conta de cuidar da família, ele deu conta... Isso também é liderança. Isso também é liderança. Então, é assim, é tirar essa crença de que liderar é só resultados organizacionais, só resultados empresariais, se não tem uma proposta legal, eu não estou liderando. Como não? Essa caixinha só mostra o mundo empresarial. Né? Exatamente. Então, é sair desse contexto. Né? Então, assim, nós lideramos em vários aspectos da vida, em vários momentos. A liderança, quando eu digo que não está relacionada ao cargo, então, vamos voltar para a nossa caixinha empresa, por exemplo. Você é meu coordenador numa área onde nós estamos em 5 pessoas, por exemplo. Aí você me dá a tarefa de que, estamos numa área financeira. A Nelma tem 15 dias para me entregar o planejamento revisado, planejamento estratégico revisado do segundo semestre, de acordo com aquilo que a gente viu acontecer no primeiro semestre. Ok, vou fazer uma revisão do planejamento. Bom, eu tenho 15 dias para fazer a revisão do planejamento. Você me passou essa tarefa. Quem está com a liderança? Você ou eu? Você tem que entregar para alguém isso, por isso você pediu para mim. Isso, mas quem está com essa atividade e tem que fazer essa atividade é você, essa liderança. Essa liderança nessa tarefa é minha, independente do teu cargo. Concordo. E nessa hora, se eu preciso da ajuda do Rogério, porque ele tem lá conhecimentos que eu não tenho, eu peço, Rogério, para eu... conseguir te entregar essa tarefa em 15 dias, eu preciso que você faça isso, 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 isso. Com quem está a liderança? Esse momento é com comigo. Você. Então, a liderança troca de mão. Troca. Então, assim, eu preciso reconhecer que num ambiente, quem está com a liderança é quem está com o bastão de entregar aquela tarefa, independente da caixinha onde nós estamos. E nós voltamos naquela conversa que não é o cargo. Liderança não é cargo. Não é, cara. Inclusive, no meu cargo, eu preciso ter humildade de saber quando a liderança está comigo e quando não está. Porque o importante é o resultado, né? E as nós pessoas... A liderança está com o cargo também. Quando ele passa a tarefa, ele está exercitando liderança. E por isso ele precisa ser claro com quanto tempo, o que eu quero, o que eu não quero. Clareza. Agora, a hora que eu entrego, está comigo. E eu preciso te entregar. Então, eu preciso fazer acontecer... aquilo. Se sou eu que preciso fazer acontecer, está comigo a liderança agora. Entendi. Legal, legal. Exemplo muito bom. Quais são os tipos? Me dê um tipo de líder. Então, aí voltando para essa questão que eu trabalho com quatro tipos de líderes. Quatro estilos de liderança, tá. Né? Que faz muito sentido para mim e que é os estilos que eu adotei como ferramenta para eu trabalhar os programas de desenvolvimento de liderança. Tem vários, tá? Mas eu adotei um modelo onde a gente trabalha com quatro estilos. Os líderes visionários são os líderes que estão sempre enxergando à frente. Eles enxergam aquilo que você ainda não viu, né? Então, eles estão sempre lá na frente, eles são muito rápidos de pensamento. A gente quase nunca acompanha esse tipo de liderança, porque eles estão realmente à nossa frente.
Eles estão sempre pensando em fazer coisas que as pessoas ainda não fizeram. Então, eles são bons pesquisadores, eles são bons leitores, eles são bons nisso. São focados, extremamente focados. Eles trabalham bem com pessoas, mas também não precisa tanto delas, porque eles podem trabalhar bem sozinhos também. Ele não tem essa relação de dependência, né? E esse é um estilo de liderança, né? E aí, claro, tem como a gente equilibra. E é legal você trabalhar com pessoas assim, porque elas te puxam para um conhecimento, para um assunto, muito mais do que você poderia normalmente. Eles fazem a gente pensar. Como já viu isso e eu não vi ainda? Tão óbvio. Às vezes é tão óbvio. E é uma habilidade dele. Habilidade natural. E aí eu digo, é uma habilidade natural. Essa é natural. A gente também tem um outro estilo que eu também trabalho, que é o estilo dos líderes executivos, que a gente chama de executivos, mas são esses líderes que têm foco na materialização de ações. Eles materializam coisas. Executores. Executores, são muito bons. A força de ação deles é pela ação. Né? Então, eles materializam ideias, eles têm essa capacidade de pegar uma ideia e de transformar em algo. Assim, a gente tem, nas características dos brasileiros, a gente tem isso muito presente. Ah. Esses líderes que montam empresas, sabe? Que tiram esse estilo que começa a empresa na garagem da tua casa, que vende a casa e transforma isso num capital para montar uma empresa. Demanda coragem isso. Isso é natural da pessoa. Isso também não são todas as pessoas que vêm com essa capacidade. É verdade. Natural de sair vendendo seus bens ou de começar um negócio na garagem da tua casa ou de ir no banco pegar um investimento e falar assim, vou montar a minha empresa, né? Então, isso é um estilo, isso é uma capacidade, né? Não são muito bons com pessoas, porque como eles têm foco na ação, eles vão fazer. Se tiver que passar com o trator por cima, eles vão passar. Porque o foco dele é na ação, é na materialização, é no resultado. Você está dizendo alguma coisa assim de pessoas que são técnicas e não. Que transformam isso numa empresa? Não. Porque assim, não é uma habilidade técnica, é uma habilidade natural de algumas pessoas que são naturalmente você assim. Você está falando de empreendedor. Estou falando de empreendedor. Todos podem ser empreendedores. Ah, mas que nem esse cara. Que nem esse cara, esse é o estilo que a gente gosta de brincar, que tira leite de pedra. Ele lida bem com essa coisa, o dinheiro não é um problema para ele. Não é problema. Porque ele sabe que ele vai fazer rápido e ele faz mesmo. E ele tem uma característica que é assim, eu já peguei alguns assim, e o que me impressiona é que ele não tem medo. Não, eles não têm medo. Essa é uma característica, esse é um estilo que não transita o medo. É porque ele tem uma boa relação, ele não tem dúvida de que ele vai fazer o dinheiro acontecer. Quer dizer, mesmo que dê errado, ele não tem medo. Então, essa é a questão. Como eles não são bons planejadores... Não sabe. Como não são bons sustentadores e como eles não são não trabalhados? Estamos falando aqui de uma característica de liderança... Que ele é naturalmente assim, que ele não se trabalhou para olhar para todas as outras questões que demanda ter um negócio dele. Analisar, né? Risco, tudo isso. Isso. Então, mas naturalmente, como o foco dele é na ação, ele não é bom em planejar. Então, a mesma força que ele tem para construir, como ele não olha as outras coisas, as equipes, etc, etc, ele também destrói. Destrói. E isso na inconsciência desse estilo de liderança, porque eu não olhei para como eu funciono. Então, como eu não sei de como eu funciono e acho que todo mundo é assim, então eu não tenho por que olhar para isso. Então, eu estou inconsciente do meu processo e aí, eu sendo assim, eu não boto na minha equipe pessoas que planejam, pessoas que são bons com pessoas. Ele vai buscar pessoas iguais a ele. Iguais a ele. Essa é uma característica natural, uma tendência natural nossa. Porque como eu só conheço a mim, eu sei que eu funciono, então só vai funcionar quem é igual a mim. É, mas os diferentes é que te levam a... Exatamente. É o equilíbrio dos diferentes é que faz a diferença. Então, você falou dos executivos. Isso. Qual outro estilo de liderança que vem, que para mim que trazem características naturais do estilo, são os nutridores. O povo das relações. Esses são bons com pessoas.
Eles não trabalham sem pessoas, eles sempre vão dar um jeito de estar liderando equipes, ou de, trabalham muito bem em redes, é o povo que inventou as redes na nossa concepção, são das relações. Estamos falando dessa molecada nova? Não, ainda não, ainda é uma geração da nossa geração, ainda temos bastante estilos de liderança que nasceram nutridores, que o foco deles são pessoas. Né? Trabalham com equipes realmente. Eles trabalham bem com as equipes, eles tiram bons resultados da equipe. As pessoas não são problemas para eles. Porque a gente tem as lideranças que não trabalham bem com pessoas, que toda a questão dele é as pessoas me dão trabalho, que é um fato. Nós somos seres complicados e complexos. E esse tem habilidade para trabalhar com pessoas. Ele tem habilidade natural, eles precisam das pessoas. Eles são bons parceiros, eles buscam parcerias. E não necessariamente... A característica, uma das características, assim, ele precisa ser conhecedor do assunto. Não, não é. Ele tem a habilidade... De inspirar. Ele não sabendo do que é. Ele vai levar, porque ele leva por um outro lugar. Isso é uma delícia. É. Porque ele leva pela inspiração, por exemplo. Ou ele leva pela confiança. Ele leva porque as pessoas sabem que pode confiar nele. Porque ele não é uma surpresa. Esse é um cara... Esse é um potencial, eu já cruzei com vários desses que são... Temos muitos. Inspiradores, são pessoas inspiradoras. Sim. E aí, qual seria e o... E a gente tem um quarto estilo de liderança que a gente trabalha, que são os líderes transformadores. Esses são os líderes que vieram para o mundo para transformar coisas velhas em coisas novas. Né? Esse é um estilo de liderança que tem frequentemente aparecido nos jovens... Né? Nesses jovens desse nosso momento agora, né? Nesses jovens que nasceram pós 1987 para cá, tem aparecido esse estilo com muita frequência. Entendi. São esses jovens que estão preocupados com o planeta, são esses jovens que estão preocupados em cuidar da terra. Né? São esses jovens que têm olhado para esse lugar de fazer um trabalho que eles sintam que tem sentido, não é mais por uma questão de que eu preciso do dinheiro, que eu preciso da sobrevivência, porque se não fizer sentido para mim, eu estou infeliz. É diferente da minha geração isso. É diferente da nossa geração. É diferente porque ele pensa no meio ambiente, ele pensa nas pessoas. Ele pensa no coletivo. Né? A gente tem um setor que não é um setor reconhecido, mas a gente tem um modelo de empresa, legalmente isso não é conhecido, mas já temos várias experiências desse tipo de liderança montando empresas que eles têm chamado de setor 2,5, onde o lucro da empresa, ao invés de remunerar acionistas, eles doam para um projeto social. Então, vai para o coletivo, vai para a humanidade. Que legal, né? Então, assim, é um outro modelo, é outro padrão de consciência, né? E é importante porque a gente está passando e precisa dessas lideranças para esse processo de transformação. Transição, isso mesmo. Né? Uhum. Eu me sinto incapaz para fazer uma coisa dessa. Sim. Eu vi uma reportagem um dia de um rapaz que ele atuava, acho que era uma ONG, se eu não me engano, e era justamente isso. Eles selecionavam as pessoas para trabalharem ali, que elas tinham que estar alinhadas com o meio ambiente, com não sei o quê. Sim, outros valores. É nova, é uma outra consciência. Né? Legal. Meu mano, estamos chegando ao fim e eu sei que você tem um monte de coisa para falar ainda. Tem ou não tem? Liderança é um tema... vasto, amplo e instigante, assim, apaixonante. Bom, né? Eu queria deixar aqui com você, já no ar, né, o convite para você vir para um outro programa, que eu acho que tem muito mais coisa para falar do que nós falamos hoje. Sim. Você aceita? Sim, claro. Então tá bom. Tá. Gostaria de agradecer a sua presença. Quero que você deixe o seu recado, caso você queira deixar... o seu endereço, o seu telefone, o seu e-mail, para o pessoal que nos assiste. Fique à vontade, por favor. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui, podendo trocar sobre esse assunto. Sim, eu deixo o meu e-mail, é nelma.alef@gmail.com. Esse Alef é A-L-E-P-H. nelma.alef@gmail.com. Legal.
Ah, então assim, quem quiser entrar em contato para a gente falar sobre liderança, para a gente compartilhar, para a gente pensar em programas de desenvolvimento de lideranças. Bom, para mim foi uma grata surpresa porque a gente falou de liderança de uma forma diferente Sim. do mundo das caixinhas. E eu quero te trazer porque esse assunto cabe mais em outros programas. E gostaria, se possível, que você trouxesse pessoas que compartilham disso Ok. para que esse programa fique muito mais dinâmico Dinâmico. e as pessoas aproveitem isso. Legal. Ok? Tá ótimo. Quero agradecer a todos pelo programa de hoje. E na próxima terça-feira estaremos novamente no programa Momento Coach. Muito obrigado.